Olá a todos os amigos e amigas do acervo do Seu Zé. A bênção para quem é de bênção. E para nós, seja um bandista ou candomblecista, falar de Oxalá é falar do nosso grandioso Pai. Associado à criação do mundo e da espécie humana, Oxalá foi criado pelo Deus Supremo Olorum. Segundo as lendas, ou itãs, como preferirem, Oxalá é o pai de todos, inclusive pai de todos os orixás. Por isso, está acima de todos na hierarquia. Oxalá é o símbolo da paz, da calma, serenidade, bondade e alegria. É ele quem levanta a bandeira branca após qualquer batalha. Oxalá é considerado tanto no Brasil como na África, sendo o maior dos orixás. Seus adeptos usam colares de contas brancas e vestem-se igualmente de branco. Antes de dar continuidade ao assunto do vídeo, gostaria de lhes convidar para visitar o canal do nosso parceiro Kleber de Ogum. Pessoal, no canal do Kleber, vocês vão encontrar muitos pontos da nossa religião. Deem uma olhada no canal dele. Inclusive, o Kleber agora está ensinando toques. O link para visitar o canal do Kleber estará na descrição deste vídeo. Agora vamos ao assunto do vídeo. Oxalá, Oxangian e Oxalufan. Oxalá tem duas qualidades muito importantes que norteiam todas as suas características, inclusive as de seus filhos. Oxalá, Oxalufan é a forma de Oxalá mais velho, ou é o Oxalá mais velho. Seu templo é em Iflon. Esse Oxalá anda curvado por causa do tempo. Os anos lhe pesam no corpo. Ele é vagaroso como um idoso com dores. É o Pachorô que o sustenta, aquele bastão de metal branco com a imagem de um pássaro no topo. Está diretamente ligado com a tranquilidade, paz, sabedoria, inclusive a paciência. Oxalá Oxangian. Oxangian é o filho de Oxalufan, um orixá jovem, forte e guerreiro. É a forma guerreira e batalhadora de Oxalá. Seu principal templo é o Ejigbo. Eu acho que se lê assim, não sei. Em suas mãos estão o escudo, espada, mão de pilão e o polvarim. Oxangian é o orixá responsável por encorajar seus filhos nas lutas diárias, para que eles possam superá-las. É dinâmico e está sempre em movimento. Ele rege a inovação. Suas características são a severidade. Oxangian é quem motiva com o espírito de luta e vontade de vencer. Agora falando um pouco mais sobre essa simbologia de Oxangian e Oxalufan. Oxangian, no caso, a simbologia dele é relacionada ao Idá, aquela espada, ou mais conhecida como a mão de pilão, e um escudo. O símbolo de Oxalufan é uma espécie de cajado, como eu falei, em metal, que no caso é o Opachorô. A cor de Oxangian é o branco levemente mesclado com o azul turquesa. Já Oxalufan é somente o branco. Bom, o dia consagrado para ambos é a sexta-feira. Oxalá é considerado cultuado como o maior e mais respeitado de todos os orixás do panteão africano, simbolizando a paz e sendo o pai maior nas nações das religiões de tradição africana.
é calmo, sereno, pacificador, é o Criador e, portanto, é bastante respeitado por todos os orixás e todas as nações. A Oxalá pertencem os olhos que tudo veem. Agora vou contar um itano de Oxalá, uma lenda de Oxalá. Olodumaré, Senhor Supremo de nossos destinos, também conhecido como Olorum, Senhor do Orum, criou o primeiro dos orixás, Oxalá, e deu-lhe a incumbência de criar o mundo, entregando-lhe o saco da criação. No momento da criação já haviam outros orixás habitando o Orum, o mundo espiritual. Oxalá foi aconselhado por Orumilá a entregar uma oferenda ao orixá Exu, antes de empenhar sua tarefa de criação do mundo. Oxalá ouvidou o conselho e partiu sem fazer suas oferendas. Então Exu usou de seus poderes, criando em Oxalá muita sede. Chegando ao local onde o mundo seria criado, encontrou uma palmeira com seu cajado, no caso o Opaxorô, e fez um furo na palmeira e bebeu seu vinho. Bebeu, bebeu, bebeu muito, e logo depois adormeceu ao lado da palmeira. Exu lhe tomou o saco da criação, Exu sempre aprontando, né? E entregou ao orixá Odudua, que com a concessão de Olorum e as devidas oferendas fez a tarefa que antes seria de Oxalá. Ao acordar, Oxalá vê que o mundo já havia sido criado. Oxalá se dirige ao Olorum para esclarecer o ocorrido. Olorum o perdoa e absorve esse mistério de Olorum. Logo passa a ser o orixá do perdão. Então Olorum lhe dá uma nova incumbência, a de criar os homens. Dessa vez Oxalá teve que acertar, né? Oxalá toma o barro e com ele modela o homem e a mulher. Porém não tem vida. Assim chama Olorum para expor a questão. Olorum se aproxima e assopra o sopro da vida, animando os homens e mulheres modelados por Oxalá. Assim, Oxalá criou o homem e a mulher. E passa não a receber nada que seja alcoólico, pelo contrário. Oxalá passa a representar a sobriedade, a calma e a paz. Agora vou citar algumas características dos filhos e filhas do orixá Oxalá, Oxalufã e Oxaguiã. Vou pontuar e também vou falar juntamente sobre os três, que às vezes a característica dos três serve como um todo em geral. Características dos filhos de Oxalufã, no caso, pessoal, é o Oxalá velho, entre aspas, né? O típico físico de Oxalufã é frágil, delicado, friorento, sujeito também a resfriados. Compensa sua debilidade física com grande força moral, e seu alvo é realizar a condição humana no que tem de mais nobre. É fiel no amor e na amizade. Oxalufã é poente, ou seja, seus filhos e filhas são pessoas poentes. Característica dos filhos da agora de Oxanguiã, ou seja, Oxalá jovem. O tipo de Oxanguiã é um jovem guerreiro combativo. Normalmente tem boa aparência, podem ser altos, baixos, fortes e magros, porém seu arquétipo não traduz, não é agressivo nem brutal. São teimosos, individualistas e altruístas. Cultivam o amor livre, são alegres, gostam da profundidade da vida, são faladores, brincalhões e ao mesmo tempo têm muita seriedade, não perdoam a injustiça. Ao mesmo tempo são pessoas idealistas, defendendo os injustiçados, os fracos e os oprimidos. São orgulhosos, gostam da boa briga pela boa causa. Ou seja, são pessoas que lutam por uma boa causa. Às vezes uma espécie de Dom Quixote, entre aspas, né? Os seus pensamentos originais geralmente antecipam os da sua época. Ele é o nascente e o dono das manhãs.
Então, nós vemos uma relação aqui, né, de contraste. Enquanto os filhos de Oxalufã são pessoas poentes, os filhos de Oxangyan são pessoas, no caso, nascentes. Em geral, os filhos dos três tipos dos orixás são pessoas literalmente tranquilas, né? Literalmente equilibradas também. O psicológico dos filhos de Oxalá é que são pessoas calmas e reinantes. Mas a gente tem que observar que, pelo menos no Brasil, Oxalá está subdividido em Oxangyan, que é o Oxalá novo, e a forma velha de Oxalá, que é o Oxalufã. E as características de um e de outro são geralmente também um pouco diferentes, apresentam algumas diferenças, né? Ao mesmo tempo que podem ter uma relação que podem detonar como um todo, também tem as diferenças. Entretanto, ambos são respeitados e cultuados como Oxalá, e consequentemente têm algo em comum. Agora, uma pequena observação. Algumas formas de comportamento dos filhos desses dois tipos de Oxalá são muitíssimo parecidas, né? Como eu falei. Mas se a gente analisar mais a fundo, nós vamos verificar que é até mais antagônico. Vamos exemplificar. Em algumas demarcações, são fundamentados com Ogum, Oxóssi, Ogum, Nedéia e Oxum, fazendo destes, e são regidos, pessoas mais ativas, animadas, extrovertidas. E outras são fundamentadas normalmente com orixás mais idosos, no caso Mulu, Nanã e Iemanjá também, né? Fazendo dos regidos por esse orixá pessoas mais calmas, introvertidas, pensativas e até mesmo mais lentas. Oxalufã, no sentido geral, são pessoas mais compenetradas, introspectivas, de forte poder de liderança e capacidade de decidir, de resolver e de aconselhar. São verdadeiros anciões, são muito sábios, são muito parecidos também com os filhos de Xangô. Com certeza trazem consigo o equilíbrio da justiça, do exato e do correto. São pessoas muito severas, gostam muito de trabalho limpo e bem feito. São sérios e de riso difícil, pois entendem a vida como uma missão que deve ser bem cumprida. No amor são tímidos e sofrem por isso, né? Era de se esperar que fossem pessoas tímidas, né? De acordo com esse arquétipo, são pessoas um pouco mais introspectivas e fechadas a tipos, a relacionamentos nesse âmbito, até encontrarem alguém que esteja disposto a mergulhar nos mistérios de seu coração. Então, a pessoa tem que ser guerreira, né? Sofrem com a solidão. Aí já tô vendo um lado um pouco parecido com o lado de Omulu, né? O Baloyê, o arquétipo, né? Não namoram muito e, quando se apaixonam, agem como se fosse para sempre. Ainda cedo, acabam encontrando seu amor verdadeiro e costumam viver com ele até o fim da sua vida. Como poucos, sabem usar os seus poderes de sedução e seu romantismo para manter acesa a chama da paixão. Todas as vezes que surgem problemas, usam o diálogo como uma forma de reconciliação. Jamais usam palavras ásperas ou vulgares, por mais nervosas que estejam, e sabem que sua sinceridade é o seu ponto forte. Quando têm filhos, se transformam numa pessoa melhor ainda. Costumam ser bem-sucedidos em trabalhos que visam o bem de muitas pessoas. Não conseguem apenas ganhar dinheiro, fazem as coisas por amor. Quando isso acontece, em idade madura, costumam largar tudo por uma causa social. São pessoas que lutam por causas sociais. Agora, quanto à saúde, que é um ponto que não pode faltar. Geralmente não é das melhores, né? Principalmente porque muitas vezes não conseguem compreender as injustiças sociais e que nada pode fazer. Isso acaba fazendo com que sofram de gastrite e até desenvolvam uma úlcera. Tem tendência à circulação deficiente e problemas nos rins. Problemas de visão também são comuns. É preciso buscar maneiras de relaxar não apenas o corpo, mas também a alma, né, pessoal? Porque problemas internos podem se transformar em problemas externos. No caso, por exemplo, eu estava com conjuntivite, né? Não sofria de Oxalá, só estou dando um exemplo. E a minha conjuntivite veio com tudo. E é justamente numa época que eu não estava muito satisfeita com algumas coisas que eu estava vendo. Então é só uma exemplificação que eu estou dando. Que problemas no nosso corpo, doenças,
dores que a gente sente também acabam afetando a de forma externa, né? Acabam se transformando num problema de saúde, no caso, a minha insatisfação com a situação que eu estava vivendo, ela acabou se manifestando na forma de uma doença, no caso, a conjuntivite, né? A inflamação das conjuntivas na minha vista. Bom, pessoal, aqui vai ficando mais um vídeo. Eu tentei falar de uma forma bem simplificada, até porque se eu ficar falando muito, o vídeo vai ter muitos e muitos e muitos minutos, quase uma hora, né? Aí isso acaba desanimando as pessoas de assistir até o final. Então, se vocês são filhos deste orixá ou conhecem alguém, deixe nos comentários sobre as características. Isso vai ser bem importante. Eu gosto de ter esse diálogo com vocês. Então, aqui vai ficando mais um vídeo do canal e eu vou deixando aquele grande axé a todos. Até a próxima!